Olá a todos, sejam bem-vindos ao canal. Esse é o primeiro vídeo de dica. Repara no Super Nintendo, ele está ligando, porém não está tendo áudio, só está tendo vídeo. Esse Super Nintendo é o modelo SN CPU 1 Chip 01, ano 95. Esse é o modelo da placa. Vou fazer o primeiro teste para vocês aqui. Vou ligá-lo. Reparem na tela que ele vai vir normal a imagem, porém, ó, já era para ter vindo áudio no caso aí, né? E não tem áudio. Vou desligar o aparelho, remover a fita, remover o cabo áudio e vídeo, remover o cabo de fonte para segurança do próprio aparelho. E aqui o serviço vai ser o seguinte: vocês vão soldar um fio nos pinos 12 e 11. Aqui no caso já tinha feito um teste antes, então tem um pouquinho de solda. E vocês vão soldar essa outra ponta na entrada, na parte interna do resistor R48. Eu vou soldar aqui, vocês vão ver que é muito simples de estar resolvendo. Então, sem cortes, vocês vão pegar um pedaço de fio. Aqui no caso eu já estanhei ele. Vou juntar as duas pontas aqui, os pinos 12 e 11, eles correspondem à saída de áudio para televisão, correto? E aqui a outra ponta, tomem cuidado para não fechar curto nos componentes próximos, viu? Viu que é tudo meio apertadinho aqui, ó. Então eu vou soldar o pino interno do resistor R48. Que no caso já soldou, certo? Ó, não encostou em mais nada, pode deixar assim mais ou menos mesmo. Eu não estou fazendo a dica de como abrir o videogame, né? Vocês sabem que para fazer o reparo precisa de uma chave especial, que é essa chave Game Beat aqui, ó. Vocês facilmente acham no Mercado Livre, até um custo bem baixo. Posso depois pôr na descrição do vídeo o preço dela, quanto eu paguei. Aí, vamos lá então pelo teste. Vou encaixar a fita, encaixar a fonte, cabo de vídeo, mesmo aparelho, vamos lá. Opa, já temos som aqui, hein? Beleza? Viram como foi muito simples? Então aqui no caso, esse é o modelo do videogame. O reparo foi bem simples na minha opinião, né? Foi uma dica que eu peguei no canal, depois eu posso pôr os créditos aqui também para a pessoa. O defeito em si, pelo que eu vi, é comum nesses modelos de Super Nintendo. Não sei se fecha curto algum componente eletrônico. Eu posso estar pesquisando aqui para pôr mais dicas aí de repente, para ver se em vez de fazer essa simples gambiarra aqui, né, se é que podemos dizer, ou solução, o real motivo do videogame parar de funcionar o áudio. Pode ver que a fita está com uma leitura boa, que eu posso mexer aqui, tá normal, certo? Então, se gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscrevam. Se vai ser o primeiro vídeo do canal, pretendo vir com mais vídeos em breve de dicas, reparam em parte eletrônica. Tenho mais os outros aparelhos para mexer aqui. Então ainda vou passar por uma análise aqui. Logo mais estarei postando mais vídeo então, beleza? Então mais uma vez, se gostaram do vídeo, deixe seu like, se inscreva, compartilhe, ative o sininho para receber as notificações de quando o vídeo for postado novamente. E é isso aí. Um forte abraço a todos, espero que a dica aí resolvam para vocês aí. Até mais, tchau, tchau.